Pronto, galera, nós estamos aqui com o pai, que entende bastante do sertão, há muito tempo mora no sertão e vai contar para nós um pouco da história do Manacaru e a referência do Manacaru, quais os benefícios que ele traz na seca e no inverno. Fica à vontade, pai. Bom dia, os amigos do canal Filho do Meu Sertão. Estamos aqui nessa manhã para nós falar um pouco das histórias da seca, história do inverno e aquilo que indica o inverno, né, e a seca. Interessante como indicar a seca e indicar o inverno. E nós vemos que o Manacaru é uma das plantas principais do nosso sertão e ele tem uma característica muito interessante sobre seca e sobre inverno. O Manacaru, como seca, ele alimenta os animais, alimenta o gado, a ovelha, o bode, os animais que moem, ele ajuda eles na alimentação, traz vigor para eles. Já falando dele para o inverno, ele, quando é para a chuva chegar cedo, ele flora. E a flor do Manacaru, ela indica que o inverno vai acontecer. E indica também que próximo àquela floração vai ter chuva. Pois a fruta do Manacaru, ela não se perde. Quando ele flora é porque com certeza a chuva está bem pertinho. É que nem a música do cantor famoso Luiz Gonzaga. Ele dizia, Manacaru quando flora no sertão é sinal que a chuva chega, né? E na verdade é isso mesmo, ele tem toda a razão. Quando o Manacaru flora, a chuva chega no sertão é cedo. Né? Essas são as referências do Manacaru de seca e de inverno. Ele traz alimento na seca para os animais. E a sua floração indica que está perto de chover. Pai, que nem nós estávamos falando do Manacaru, da Coã, da Mãe da Lua. Cada um tem um sistema diferente de trabalhar, né, pai? É verdade. Cada um tem um sistema diferente. Já dizia o velho meu sou, nem nossos dedos são iguais. E assim também na natureza, todos os animais que eles mostram a chuva, mostram a seca, através dos seus... das suas experiências, elas são diferentes. Você vê o fura-barreira, ele é diferente de todos esses animais, de todas essas plantas que nós falamos. Ele, quando chega o mês de dezembro, que dá a primeira chuvada, ele espera dar uma chuvadinha. Aí dali por diante, quando dá aquela chuvadinha, para frente, depois daquela chuvada, são chuvadas, mas nós não sabemos se vai haver um inverno chovedor ou se vai haver um inverno de lebrina. Ele indica a questão do peso do inverno, né? E assim é o fura-barreira. Quando é para chover muito, para que a chuva seja muita água, ele procura as barreiras, ele cava a barreira lá em cima para que a água não entre, para que venha destruir a criação dele, que ele vai cavar o buraco para ele pôr dentro do buraco, né? Ele pôr os ovinhos dele lá para tirar os bichinhos novos. Ele faz alto para que a água não entre para dentro, derriado um pouco para trás. Quando a chuva é para ser pouquinha chuva, que não atinge o ninho dele, ele cava bem baixinho. E ele cava para um lado do buraco, que ali não tem perigo de água entrar para dentro nem sair, de nada. É tranquilo para ele. Ali o fura-barreira tem a sua experiência, se vai chover forte ou não vai. Porque quando ele cava lá em cima, é sinal de muita chuva. Quando ele cava lá embaixo, é sinal de chuvinha pouca. Por isso é que é diferente o mostrar do fura-barreira. Ele, quando você vê o fura-barreira cavar lá em cima, é sinal de muita chuva. Mas quando ele cava lá embaixo, você pode ter certeza que ali já é sinal de pouquinha chuva. Por isso é que ele é diferente de todos os outros animais. Também nós tem muitas coisas que hoje não dá tempo para a gente falar, pois o tempo é resumido. Mas vamos falar sobre o pinicapau, chamado o pica-pau da mata, o original, que é o grandão. Cabeça vermelha, né? Cabeça vermelha. Pois é, quando está perto de chover, você pode prestar atenção, você que é do sertão, você que vier por aí, preste bem atenção a essa experiência que a gente faz sobre pica-pau grande da mata. 5 horas da manhã, você pode escutar, onde tiver uma mata, você pode escutar que você vê a pancada do bico dele na madeira. E estando perto de chover, ele faz isso direto, todos os dias. A tardezinha, de 5 horas para 6 horas, de novo você vai ouvir a pancada dele na mata. E quando está perto de chover, ele se aperreia, ele
dá aquela pancada às vezes até o dia todo, de vez em quando. Essa é uma das experiências que ele traz, que ele quando faz aquilo, pode esperar, com certeza tem chuva naqueles dias, né? Pai, outra coisa também que faz parte do nosso sertão é a minhoca. Não é isso? Pronto, você falou muito bem sobre essa questão. A minhoca, que ela é aquele vermezinho da terra, que ele solta, junta aquela terra e bota para fora, quando está perto de chover, elas começam a andar. Elas até morrem na terra quente, né? Elas se arriscam a sair, porque logo, logo chove, né? Elas começam a botar aquela terra molhada para fora, mesmo no sequidão. E ali é uma prova de que a chuva está bem perto. Pois ela sabe um animal que está debaixo do chão. Mas Deus deixou uma consciência nela para que ela entendesse quando ia chover, né? Diferente do homem, que o homem aqui na terra precisa muitos estudos, muita experiência para ele compreender que está perto de chover, né? E eles não, eles moram debaixo do chão e ali eles sabem quando vai chover. E ele se coloca sobre a terra para mostrar que ele sabe das coisas, porque eles não são o homem, mas Deus deixou que eles tivessem aquela inteligência para eles mostrar o homem o que é a natureza de Deus. Pai, tem uma coisa muito importante aqui que eu vou fazer uma pergunta ao pai. É que a galera fala que quando a coã canta, ela azala a pessoa. Mas não é não, né, pai? É um sinal que ela canta, que pode ser o sinal do inverno também, né? É, mais um pássaro que é muito abençoado. As pessoas costumam fazer julgamentos sobre o pássaro chamado coã, mas ela é um pássaro muito abençoado. E ela, no verão mesmo, quando a coã canta, a gente espera um dia de voado, um dia frio, né? E quando chega no final do ano, que é o mês de dezembro, a coã gosta de se juntar para cantar naquelas as páginas, tem pé de planta tal seco, e elas começam a cantar, toda semana elas estão cantando. Ali está bem próximo do inverno começar, dar churradas, as primeiras churradas do inverno. Pode prestar atenção, você que é do sertão, veja bem aí, ou na sua região, a coã quando canta muito, nessas cantas tem muito pé de pau seco, logo logo chove, ali no começo de dezembro vai começar a chover, né? A coã ela traz essa esperança, porque ela é um pássaro que ela não canta para estar sol quente, ela canta para chover, com certeza. E tem outro pássaro também, né, pai, que faz parte, não sei se é a mãe da lua, como é o nome do pássaro? É, a mãe da lua também é outro pássaro de experiência no nosso sertão. Você que conhece bem o sertão sabe o que é a mãe da lua, a mata. Ela é um pássaro invocado e ela não se senta em pé de pau de gaiada. Ela se senta, ela caça um pé de pau que esteja quebrado, ela se senta em pé na madeira, deitadinha na madeira para cima, né, e ela vira o bico para cantar. Quando ela canta no mês de dezembro, no começo de dezembro, ou mesmo no finzinho de novembro para entrar dezembro, o inverno começa cedo. E quando ela canta no já tarde, no fim de dezembro, o inverno começa tarde. Né? Esse ano, para ser bem sincero, eu não vi canto da mãe da lua aqui no nosso lugar. Não vi, nunca, não vi ainda. Pode ser que ela agora cante agora no mês de dezembro. Aí sim, se ela trouver o cântico dela agora no mês de dezembro, a gente pode falar para vocês. É. Nós estamos falando aqui do princípio da chuva, esperançoso do inverno de 2023. Né? Possa ser que tenha um inverno bom, nós acreditamos que Deus pode fazer o que quiser. Mas nós vamos mostrar para vocês agora não. Quando passar o período dos 6 meses que indica o inverno, quando chegar no mês de maio, nós vamos mostrar para vocês quais são os elementos de planta que ele indica que está perto da chuva cessar. Deus ajude, Deus queira que nós tenhamos um bom inverno. Chegando lá, nós vamos mostrar para vocês os sinais do final do inverno, final da quadra chuvosa. Né? O princípio da quadra chuvosa, nós estamos esperando agora no mês de dezembro, que concluir pela estrela d'água, que ela ainda não apareceu em cima, se concluir pelo cupim, que ainda não vimos cupim de asa para voar, também vamos olhar a lua cheia de janeiro e vamos olhar também a partir do dia 13 de dezembro a experiência dos 6 dias. Estamos muito ansiosos para nós chegarmos lá, com certeza, para nós acolher todas as experiências, para nós fecharmos, se Deus quiser,
um 2023 com bênção de Deus do inverno. Terminando, já quero deixar um abraço para todos vocês. Celso Pereira, um abraço. Francisco Oliveira, um abraço. Para Marciano, bom dia para vocês. Continuem seguindo. Também a Maria Barbosa, né? E os amigos que nos seguem da Serra do Estevo, de Madalena, de Boa Viagem, de Pedra Branca, de Paretama, Juazeiro do Norte, de toda a região. Um abraço a todos vocês nessa manhã e sigam com Deus.